O termo drenagem linfática manual se popularizou muito nos últimos anos, mas é necessário conhecer e entender o funcionamento dessa técnica para poder evitar complicações indesejadas. Por isso, eu vou conversar hoje com a doutora Pascale Multitacani, que é docente da pós-graduação em Fisioterapia Dermatofuncional da Unicid, docente da Universidade Municipal de São Caetano do Sul e do Centro Universitário São Camilo, supervisora de estágio em Fisioterapia Dermatofuncional no Instituto Brasileiro de Controle ao Câncer, IBCC, e promove São Camilo. Tudo bem, doutora? Tudo bem, boa tarde. Boa tarde, é um prazer recebê-la aqui hoje. Obrigada, agradeço esse convite. Doutora, o termo drenagem linfática manual se popularizou muito nos últimos anos. Mas, primeiramente, né, o que seria isso e como seria a utilização dessa técnica dentro da fisioterapia? Bem, a drenagem linfática manual, ela é, dentre todo o know-how que o fisioterapeuta tem de terapias manuais, como você mesma disse, hoje, né, a técnica mais popular e que as pessoas buscam independentemente de ter indicação para o tratamento com drenagem linfática manual, de tamanha popularidade que ela assumiu. E dentre as diversas áreas de atuação que a drenagem linfática pode ser destinada, a estética hoje é a que mais traz popularidade para esse recurso, né? Porém, ela pode ser aplicada em diversas outras situações clínicas e para tratar especificamente a parte dos inchaços. Então, edemas de diversas origens, de diversos tipos, por exemplo, os pós-traumáticos, os pós-operatórios, seja pós-operatórios de cirurgias ortopédicas, de cirurgias plásticas, enfim, uma série de condições que levam à formação de edemas podem ser beneficiadas por meio da técnica de drenagem linfática manual. Fora isso, tem-se a principal atuação desse recurso, que são os linfedemas. São os edemas de origem linfática, quando a gente tem distúrbios e alterações, seja adquiridos ou seja congênitos, do sistema linfático em si. Essa seria a técnica primordial, né, para atuação e estimular o sistema linfático. Isso seria, assim, uma gama ampla. Agora, dentro da estética, a gente tem uma diversa possibilidade de ação dentro das mais formas de alterações, especialmente nas mulheres que, normalmente, uma vez ao mês, têm grande acúmulo de líquidos corporais devido às alterações hormonais. Né? Mas, no caso, voltando para a área da estética. Uhum. Como você mesmo disse, é uma técnica muito popular. Hoje em dia é muito comum você ver várias faixas, até mesmo na rua, sim, fazemos drenagem linfática. Existe um risco em a pessoa estar fazendo, no caso assim, a pessoa procurar um profissional, uhum, que não está habilitado para realizar essa técnica, que não está qualificado para estar colocando realmente a mão naquele paciente. Quais os maiores riscos que a pessoa pode encontrar? Bem, o que normalmente nós orientamos as pessoas é que procurem profissionais que tenham uma formação na área da saúde, né? Porque não apenas o fisioterapeuta está habilitado a aplicar a técnica de drenagem linfática manual, mas outros profissionais de saúde, como esteticistas, massoterapeutas, que tenham formação básica na área da saúde, né? Conhecimento da anatomia, fisiologia, e que vão aplicar em indivíduos saudáveis. O fisioterapeuta vai poder aplicar drenagem linfática manual em indivíduos com diversos distúrbios, e especialmente do sistema linfático. O grande risco de uma pessoa ser submetida a uma técnica de drenagem linfática manual incorreta, temos duas formas disso causar danos à saúde. Primeira delas é se a pessoa já tiver uma doença de base, um problema vascular de base, por exemplo, alguma alteração no sistema venoso, e durante a técnica de drenagem linfática manual pode se deslocar algum tipo de trombo e a pessoa não sabe que tinha alguma formação prévia e ela pode correr o risco de ter uma trombose. E a trombose venosa profunda é uma doença grave, a pessoa tem que ser internada, enfim, corre risco de vida. Essa seria uma condição. Ou seja, é gravíssimo. É gravíssimo você se submeter a uma drenagem se você não souber quem vai aplicar e se as suas condições de saúde
tem indicação para drenagem linfática manual. O outro grande risco é que muitas vezes se encontram faixas por toda a cidade, né, vendendo a técnica de drenagem linfática manual, porém o que se aplica não realmente é a drenagem, são outras técnicas de massagem, diferentemente da drenagem, são muito agressivas e causam lesões no tecido, hematomas, inflamação aguda, levam à inflamação dos vasos, então as linfangites, as flebites, e isso tudo pode trazer sequelas posteriores. Em um primeiro momento, o paciente sofre muito nessa sessão de massagem, sente muita dor. Deve sair até com hematoma, se duvidar. Fica com hematoma, né? Fica com equimoses extensas, fica com diversas lesões, porém, a pessoa acha que aquilo está sendo benéfico, porque quanto mais dói, melhor, né? E ao contrário, a drenagem linfática manual, ela é uma técnica que ela respeita toda a anatomia, toda a fisiologia ela do sistema limpático. Ela não é agressiva, ela é leve. Ela é mais leve que as massagens convencionais, que tem o objetivo de trabalhar a musculatura. A drenagem linfática manual não vai trabalhar a musculatura especificamente. Então, as pressões que se aplicam com as mãos, elas são mais suaves, né, para respeitar essa integridade, principalmente do tecido celular subcutâneo, ou seja, da pele, da gordura, né? Então, drenagem linfática manual não quebra a gordura, não quebra o tecido, não rompe tudo isso, né? E sim, estimula o funcionamento dos vasos linfáticos e do retorno venoso. Então, é uma técnica mais suave. E o grande risco que a pessoa vai ter, se ela for submetida a isso, é que ela vai ter flacidez cutânea, ela vai ter ruptura de colágeno, ela vai ter ruptura de vasos e tudo isso cicatriza. Porém, né, a mulher após os 40, 50 anos já não tem mais a mesma capacidade de produção de colágeno e isso vai se perdendo ao longo dos anos. Então, para a estética, isso é uma sequela grave. E como que a drenagem linfática atua nas disfunções estéticas? Bem, o principal, quando se fala em estética corporal, é a gente avaliar o paciente e entender realmente qual é o problema de base que está levando aquela disfunção estética. Quando falamos em disfunções estéticas, eu acho que o grande mal de todas as mulheres, que hoje todas pretendem melhorar, é o fibroedema angeloide, né? A famosa celulite, que é o que realmente todas se sentem incomodadas, e claro, as adiposidades localizadas. Todas essas alterações, elas levam a retenções de líquido, né? Aos famosos, o que as mulheres falam, olha só, eu tenho retenção de líquido, eu tô inchada. Então, isso acontece normalmente devido ao ciclo menstrual da mulher, né? E uma vez que isso vá se acumulando ao longo do tempo e indo de encontro ao estilo de vida que a pessoa leve, realmente, a gente vai tendo um depósito anormal de líquido no tecido subcutâneo e isso vai dando as disfunções estéticas. Então, a drenagem, para estes casos que tem esse componente edematoso, que a gente chama, ela vai atuar de uma forma bastante interessante, porque ela vai remover este excesso de líquido, entre aspas, né? Essa formação anormal que está tendo, e ela vai prevenir a instalação mais grave, né, de celulites e de outros tipos de complicações que a celulite depois vai trazendo. Porém, a drenagem linfática não vai emagrecer a pessoa. E muita gente faz com esse intuito, né, exatamente, de perder peso. Exatamente. Então, as pessoas acreditam que a drenagem linfática ela tem a capacidade de reduzir as gordurinhas. E isso é o que as pessoas mais perguntam pra gente no nosso dia a dia. Ah, eu tô com um pneuzinho aqui, eu gostaria de tirar. Drenagem linfática tira isso? A nossa resposta é sempre que não. Drenagem linfática não tem comprovado efeito lipolítico, né? Ou seja, não remove de dentro da célula o triglicéride para que ele seja degradado e seja consumido metabolicamente. Então, o que, que ela beneficia nos casos de obesidade, nos casos de adiposidades localizadas e por que, que ela é tão usada na estética? Ela melhora, sim, essa retenção hídrica, diminuindo as medidas corporais. Então, ela melhora o funcionamento vascular, ela melhora a congestão dos tecidos e aí isso faz com que o tecido tenha uma melhor nutrição, tenha uma melhor oxigenação e aí um melhor metabolismo. Então, a parte estética responde imediatamente, né? Como profissional, avaliando o mercado
do fisioterapeuta dentro dessa atuação. Uhum. Você acha que está saturado ou não? Ainda é crescente? Olha, essa área especificamente cresce a cada dia, né? Então, para os fisioterapeutas que desejam ingressar na área da estética, dentro da área de dermatofuncional, sem dúvida eles têm ainda muito que complementar o mercado em si, essa grande procura, né? E em termos financeiros, eu acho também que há grande possibilidade de se melhorar as condições de propostas de trabalho, né, de atendimento, para os pacientes e para os fisioterapeutas, né? Uma vez que não fique uma coisa desagradável no sentido de nossa, eu faço um monte de drenagem, um monte de massagem, é realmente extremamente cansativo e é só isso que se faz dentro da estética. Não, eu acho que a fisioterapia ela ainda precisa abrir mais esse campo de atuação para justamente não deixar que o fisioterapeuta atue apenas com este intuito. Né? Então, eu acho que na estética a gente pode contribuir muito e complementando as técnicas de massagem, a gente vai ter outros recursos também dentro da parte de eletroterapia, dentro da parte de cinesioterapia, para auxiliar esses pacientes que têm queixas estéticas. Então, não apenas pensar que eles vão trabalhar com as mãos e massagem, massagem. Né? E no campo científico, existe muita pesquisa sobre o tema? Olha, na parte científica, nos últimos anos, tem se aumentado a parte de publicação a respeito da drenagem linfática, porém ainda de uma forma muito lenta, se a gente for comparar com outras técnicas, com outros recursos, né? Mas está muito mais ligada essa pesquisa à parte de tratamento do linfedema. Então, ainda na estética, nós temos uma grande carência de trabalhos, uma grande carência de pesquisas, que realmente demonstra a eficácia da drenagem, né, nas condições inestéticas, em termos específicos de, olha, graus de celulite. Será que a drenagem linfática manual é capaz de reduzir graus de celulite? Né? E muitas vezes o que a gente observa é que pela própria fisiopatologia do fibroedema, a drenagem linfática manual precisa ser complementada por algumas outras técnicas que melhorem as condições de fibrose do tecido, porque às vezes ele fica rígido, fica endurecido, então a gente tem que trabalhar com algumas manobrinhas de massagem associadas ou outros recursos fisioterapêuticos que diminuem a fibrose, como ultrassom, como vacuoterapia e uma série de outros que têm surgido nesses últimos anos. Muita gente realiza drenagem antes e após uma cirurgia, né? Quais os benefícios dessa ação? Antes, na parte pré-operatória, normalmente a gente observa que, assim, dificilmente o paciente vem em grande busca, né? São mais raros os casos que a gente atende antes da cirurgia. Porém, se o paciente for submetido a uma drenagem antes de ir para uma cirurgia plástica, por exemplo, nós recomendamos, por ser interessante do ponto de vista dele conseguir melhorar as condições locais de edema e de mobilização da parte de líquidos. Então a gente vai conseguir melhorar a parte vascular. Isso para a resposta pós-operatória dele pode ter um grande avanço e ele ter menos dor, ter menos equimose, ter menos edema depois. Né? Na parte pós-operatória, sem dúvida, é uma das grandes atuações, né, de destaque da drenagem linfática manual também. Principalmente pós-operatório de cirurgia plástica, como a lipoaspiração, mamoplastia e abdominoplastia. Então, a drenagem linfática ela pode favorecer a redução mais rápida desses edemas, desses inchaços, das dores, das equimoses. Né? E isso vai facilitar a recuperação do pós-operatório do paciente, especialmente porque muita gente acha que fazer cirurgia plástica é uma coisa muito simples, indolor, né? Que rapidamente a pessoa volta ao trabalho. Vai se recuperar. Mas a pessoa tem ainda que lidar com toda a parte de cicatrização e muitas vezes envolve esse inchaço, que é uma grande queixa que a gente vê que as pacientes têm e que a drenagem tem conseguido contemplar de forma bastante eficiente, reduzir esse edema e até facilitar o processo cicatricial. Mas, por exemplo, uma pessoa que realizou uma cirurgia plástica, quanto tempo ela deve esperar para começar a realizar uma sessão de drenagem linfática? Normalmente, o que nós orientamos os pacientes e o que discutimos entre nós, fisioterapeutas e cirurgiões plásticos. A conduta, normalmente a gente acaba tendo uma conduta de precaução, então se o paciente no pós-operatório, ele ainda está na fase aguda,
Normalmente a gente não pode manipular os tecidos que foram submetidos à cirurgia. Então, no local, a gente não pode colocar a mão. Devido à falta de colágeno ainda nos tecidos, para a gente não causar grande tensão e não atrapalhar o processo de cicatrização. Então, a gente espera, pelo menos, que passe essa fase mais aguda, né? Normalmente, a gente pede para o paciente a partir do quinto pós-operatório. Depende do tipo de cirurgia, depende do tipo de paciente e depende, claro, né, de todas as complicações que ele possa desenvolver nesse período. Então, a partir do quinto dia é um período de maior segurança, em que a gente começa um pouco mais essa produção de colágeno, mas ainda assim, gradativamente, é que se deve manipular esses tecidos, não exagerar na dose, porque realmente a gente pode tracionar a sutura, pode tracionar ainda o retalho, né, e levar a graves complicações aí da cirurgia. Você que atua nesse mercado já há um bom tempo, existe alguma novidade, tem alguma coisa nova que está sendo aplicada ou associada à drenagem que está resultando em algo bacana? Olha, dentro da nossa atuação, como é uma atuação muito grande, né, a parte de estética, ela é, sem dúvida, eu acho que é a área que mais traz novidades, que traz inovações tecnológicas. Que caminha passos largos, né? A estética, exatamente. Todo ano são novas coisas, novidades. São novos recursos e são novos cosméticos e são novas possibilidades de atuação. Apesar disso tudo, a gente vê que a drenagem linfática ainda vem tendo grande destaque por causa desses efeitos positivos que ela traz nas alterações estéticas, né? E se a gente for pensar em termos de associar condutas, isso hoje tem sido feito de uma forma mais efetiva. Então a gente tem a parte de eletroterapia, que pode ser combinada, a drenagem linfática manual, e a parte de exercícios também. Então o que a gente tem observado muito na prática clínica é que, dependendo do que o paciente necessite, especialmente em casos de pós-operatório, de cirurgia plástica estética, tem se utilizado muito a associação de drenagem linfática manual e ultrassom, né, e já esses ultrassons que têm mais de uma era, que tem uma potência um pouco mais elevada, até para facilitar um pouco mais o trabalho em cima das fibroses, né? E associado à drenagem já para outras condições estéticas ou no pós-operatório de cirurgia plástica mais tardio, a gente tem associado bastante a questão do uso da vacoterapia, né, seja pela técnica de dermotonia ou de endermologia, que são duas frentes de uso da vacoterapia, também com bastante resultados quando associados aí para a estética corporal. Ok, muito obrigada. Quero agradecer aqui todos os esclarecimentos que a senhora fez, realmente muito interessante. E queria pedir para você deixar os seus contatos para quem está assistindo a gente agora. O meu e-mail é pascale.tacani@hotmail.com. Ou tem a página do Facebook, que normalmente lá eu divulgo a parte de cursos, palestras, congressos, eventos, para a gente poder estar sempre em contato na área. E pode entrar lá, acessar o Facebook para vocês me encontrarem. Hoje em dia, com as redes sociais, ficou tudo mais fácil, ficou, né? Tá, ok. Muito obrigada, obrigada, doutora. Muito obrigada a todos que ficaram com a gente até agora e até o próximo programa Estética.